Oi, pessoal, aqui é a Laís do canal Entre Histórias e hoje nós temos um unboxing que, gente, eu estava esperando muito. Sim, eu vou fazer um unboxing de Sol da Meia-Noite pra vocês. Por quê? Porque eu estava esperando ansiosamente esse livro, que demorou um pouquinho assim pra chegar aqui em casa. E porque eu sei que já envolveu algumas polêmicas, algumas tretas aí de pessoas que gostaram ou que não gostaram tanto assim da edição. E eu quero ter essa primeira reação junto com vocês, pra ver o que que eu vou achar do livro, das folhas e etc. Junto com vocês, não tem muito como mascarar, porque, né, vamos estar vendo junto. Então é isso, chegou a caixinha aqui, já passei o álcool e tudo mais, e agora, bora abrir. Gente, vamos lá então. Não abri ainda, mas o meu ele veio com a pontinha um pouquinho dobrada aqui, tá vendo? Provavelmente no próprio transporte. Mas assim, nada de extraordinário mesmo, gente. Só uma... Deixa eu botar aqui assim, só uma pontinha virada aqui, tá vendo? Mas nada demais, assim. Pegando ele de primeira, eu não tô com os outros livros aqui, então eu não vou fazer aquela comparação, mas assim, pegando de primeira ele parece um pouco mais mole do que os outros, sabe? Do que o Amanhecer, por exemplo. Mas nada que também esteja me incomodando. Agora vamos abrir, a gente tava tão ansiosa. Vamos lá. Eu vou mostrar ele em detalhes pra vocês, tá, gente? Só tô querendo tocar primeiro nele. O papel, o pessoal disse que era mais fino, né? Mas sei lá. Ele é mais fino, mas não chega a me incomodar. Não chega a me incomodar, gente. Eu achei a edição bem bacana. E apesar dele ver um pouquinho dobradinho ali, mas é só no transporte mesmo. Assim, olhando de primeira, eu não vi grandes diferenças, assim, que cheguem a me incomodar no livro. Mas agora eu vou mostrar ele em detalhes pra vocês. Então é isso, pessoal, a gente pôde ver um pouquinho mais em detalhes. Eu tinha esquecido totalmente que vinham alguns brindezinhos juntos, né? E tava lá no final do livro, que é esse cartãozinho aqui, que vem com o autógrafo da Stephenie Meyer, e esse pôster, Leão se apaixonou pelo Cordeiro. Então é isso, gente, é um vídeo mais pra mostrar, ver junto com vocês, na verdade, o que eu achei desse livro. Como eu falei, eu acho que um ponto, não seria negativo, talvez, é que eu acho que ele é um pouco mais molenga, tá vendo? Ó, ele é um pouco mais molenga. Mas assim, não acho que seja um ponto tão negativo, depende muito de cada pessoa, com certeza. Eu não vejo isso como ponto tão negativo. E é um livro de 700 páginas, mais de 700 páginas, deixa eu pegar aqui pra vocês. É um livro de 727 páginas. E eu comprei na pré-venda e eu paguei, acho, 49, alguma coisa assim. Então também não achei tão caro. Então é isso, gente. Foi
um vídeo pra mostrar a minha primeira experiência abrindo o Midnight Sun, que eu estava tão ansiosa. E eu quero saber de vocês, vamos bater um papo aqui embaixo, quem já recebeu, o que achou da edição e quem está lendo, sem spoiler, mas o que está achando dessa história tantos anos depois e pela visão do Edward. Eu quero muito, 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 muito saber. Um beijão a todos, espero que vocês tenham gostado. Se você é novo, se inscreve e já deixa o seu joinha, já ativa o sininho pra gente bater muito papo sobre a literatura por aqui. Até o próximo vídeo.